Pokémon Rafinha, fizemos uma batalha das novas frutas Mamute e Sound versus todas as outras frutas, o Blox Fruits. Algumas frutas não deram nem graça, então a gente resolveu não perder muito tempo com elas. A nossa batalha vai ser com as frutas mais fortes do Blox Fruits versus as novas. E qual será que vai ser a primeira fruta que o Rafa vai usar, fofinho? Eita, Rafinha, a fruta é a Relâmpago. Acabou de desbloquear aqui. Vamos lá então pra batalha, rapazinho. Bora. Eu só vou equipar a minha Mamute. Ei, que é isso, rapaz? Prontinho, Rafa, já estou com a minha Super Mamute. Que a batalha comece em 5, 4, 3, 2, 1. Começou, vem pra batalha, Rafinha. Eita, tô aguardando as frutas. Toma. Eita, errei o ataque, calma. Vamos usar minha super transformação. Eu não gosto dessa fruta. Rapinha, eu duvido você me matar com essa fruta muito apelona. Tá, calma que eu ainda não sei muito bem os ataques dela. Ai, não. Isso daqui não tá ficando legal pro meu lado. Vamos só dar uns dash, ficar tranquilinho, sabe? Que a fruta do relâmpago é muito forte. Ah, é? Então toma, Rafinha. Segura o meu clique. Então segura o meu... V. Ei, volta aqui, rapaz. Ei, não. Não, ainda bem que eu saí de perto. Ai. Como você tá conseguindo fazer isso com um mamute de muitos quilos? Não sei. Ele é muito forte, gente. Eu tô perdendo essa batalha. Ai, mano, eu nunca batalhei com um mamute antes. Calma, não. Sai, deixa em paz, rapazinho. Calma, a gente pode conversar. Não. Ai, todo menos isso. Matei. É, eu morri. O Rafinha venceu de mim na primeira batalha utilizando a relâmpago. Tá, agora que você me derrotou utilizando a relâmpago, Rafinha, qual será que vai ser sua próxima fruta? Pera, tá desbloqueando. É a Doug, Rafinha. Tá, agora eu já tenho uma noção de como que é mais ou menos os ataques da minha fruta. E agora vai ser mais tranquilo. Só que agora eu vou virar o Endali. Não! Supremo. Endali Rainbow. Quê? Ah, não, gente. Tudo menos isso, galera. Tá, deixa eu ver os meus ataques. Ok, esse joga pra cima, esse joga pra baixo. Esse dá um super. Então vai começar, you. Ei, calma, eu tava testando meus ataques. Ei, tão bem então, rapaz. Venha, Rafinha. Nossa, já tomou 3 mil de dano, rapazinho. Toma essa, eu já estou muito mais forte. Ai, agora eu tô seguindo, você tá horrível. Porque agora eu já sei quais são os meus ataques, Rafa. Volta aqui. Não, você tá muito apelão. mas eu ainda vou virar esse jogo. Calma. Ai, não. Calma aí. Volta aqui, rapazinho. Toma essa. É, Rafinha, eu acabei com você. Qual vai ser a próxima fruta? Ó, tá desbloqueando e é a Leopardi. Bicho Maria, Rafinha. Essa daí vai ser uma batalha muito justa. Leopardi, engoli. Leopardinho ali, não! Tá, mas eu vou vencer. Nossa batalha já começou, rapaz. Ai, não. Meu, ele é muito rápido. Eu nem consigo ver ele. Ah, quer saber? Eu vou dar uma voadinha. Tchau, tchau. Para de ser runner. Eu não tô sendo. Seu runner. Toma essa. Cadê ele? Meu, ele é muito rápido. Cara, essa fruta da Leopardi é muito forte. Mano, eu não consegui acertar nenhuma pisada na cara dele. Ai! Meu, a minha tá muito forte. Então toma! Ai, eu errei. Errou! Cara, por que é tão difícil acertar ataques com essa fruta? Vem aqui! Tá, eu preciso sair da minha transformação. Não, isso não pode estar acontecendo. Tá, e agora, Rafa? Oh my god, agora a próxima fruta é a Venom. Tá bom, então, pode vir, rapazinho. Eu acho que dessa vez eu vou tentar jogar sem transformação, porque eu acho que vai ser um pouquinho mais fácil. O único problema da fruta da Leopardi é que ela é muito rápida. Tá, e agora vamos pra batalha, Rafa. Começou. Ó, ele tá aqui atrás de mim, beleza, acertou o primeiro ataque. Por que se você vir? Ai, não. Você vai levar dano.
Não, ele parou minha transformação. Como, como assim? É, você parou minha transformação. Mas a God ama. Eu vou, você também tá usando. Ai, eu errei. Eu poderia usar esse ataque. Ai, não, não, não. Calma, ele é muito forte. Toma. Ai, não, errei também. Boa, acertei. Toma essa ainda ali. Ok, eu estou me saindo muito bem. Mas eu também estou. Ele também está se saindo muito bem. Toma, não, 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 errei esse ataque. Eu não podia ter errado. Não, isso daqui decidiu. Oh, meu destino, eu tava indo, agora eu não ganhe. Não, eu preciso ganhar, eu preciso ganhar. Calma. Ai, não, que isso? Que roubado. Matei. Olha, agora eu estou desbloqueando a Dragon. Oh, não. Tá, Dragon é muito forte. Gente, como ele vai usar a Dragon? Eu vou usar a minha fruta suprema também. É, Rafinha, eu vou usar a fruta do som agora. Rafinha, você está pronto? Sim. Então bora. Valendo. Ó, agora eu já tô com a minha transformação ativada. Calma, beleza. Ó, ele vai usar esse combo em mim. Eu não podia ter deixado ele atirar. Mas eu já vou começar o meu combo nele também. Então tá tudo bem. Já tirei um bom dano nele. E eu posso usar essa minha habilidade muito forte. Tá, mas eu errei alguns ataques. É só ficar aqui no céu enquanto eu ativo minha transformação, que ele não consegue me acertar. É simples. Boa, ativei essa daqui. Ele bloqueou meu ataque. Aí, foi combado. Ai, não, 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 errei! Nossa, eu errei muitos ataques ali. Mano, não, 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 não. Isso de novo, não! Aí, então tome! Mano, você não carregou. Mano, como assim? Eu não consigo usar o teleporte. Tá, vamos ativar a transformação é rápido. São ataques muito rápidos, hein? Entendeu? E foi! Beleza? Ai, eu não gosto desse ataque. Ah, não. Beleza, eu mas errei. Mas tu nunca acerta esse ataque, V. É que isso é muito difícil de acertar. Não, mano. Cara, a Dragon é muito chata. Beleza. Tô com raiva. Enquanto ele vai lá pra longe, eu também vou lá pra longe. É muito apelão, cara. Poder recuperar o meu tempo. Eu tô recuperando minha vida também. Eu sei que você tá recuperando sua vida, por isso mesmo. Acertei meus dois ataques nele, agora é só eu chegar perto e... Ai, não, mano, ele tá fugindo. Ah, não. Yes. O Rafinha venceu 4 partidas e eu apenas uma até agora. Só que eu ainda tenho chance de empatar com ele se eu ganhar todas as próximas partidas. E agora, qual será que vai ser a próxima fruta do Rafinha? Eu vou equipar a Spirit. Oh, o Rafa tá de Spirit. Tá, então tá, Rafinha. Vamos pra batalha. Começando em 5, 4, 3, 2, 1. Eu posso te acertar no ar agora. Mas vai ser meio difícil. Ou não. Calma, não. Ele parou minha transformação, preciso me transformar rápido. Agora sim, eu tô transformado. Caraca, ele conseguiu desviar do meu ataque. Beleza, só mandar aqui. Boa, fortíssimo, a minha gloriosa. Beleza, eu errei esse ataque. Céu e terra, toma. Não era pra mim acertar esse ataque dele. Radiância sinfônica. Ai, não, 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 não posso deixar. Boa, foi por pouco. Vou ativar minha transformação enquanto ele recupera um pouquinho de sua vida. Tô transformado agora, sim, Rafinha. A transformação dele não é nada bom. Vem aqui embaixo, Popinho. Eu tô tentando, mas você só fica no ar. Ai, não. Eu também tô usando. Vamos dar uma voadinha aqui, né, de boa. Mas como é que tu tá com esse tanto de vida? Ah, não, tu bloqueou meus fim dos tempos! Que raiva, cara! Ei, vem aqui, Rafinha! Ai, isso dá muito dano! Toma! Está 2-4 nossa batalha, Rafa. E agora, qual vai ser a próxima fruta do Rafa? E... Pera, agora vai ser a fruta do gelo, Popinho? É, e eu já vou indo comendo ela. Você tem ela despertada, Rafa? Eu tenho todos os ataques que eu preciso ter. Oh my god, tá, a batalha já começou, Rafinha. Radiância sinfônica. Com mais? Aí eu errei esse ataque. Toma! Cara, por que você foi pro outro lado? Radiância sinfônica. Que chato, eu não consigo usar meu V. Que esse cara, ele só fica correndo e eu não consigo te acertar. Eu só fico correndo? Ixi, tá doido da cabeça já. Sou o Hunter. É porque eu preciso pegar minha transformação. Calma, cadê ele? Aqui, toma. Mas tu só sabe usar esse ataque, né? O resto não sabe de nada. Ah, cara! É, gente, o Rafinha tá meio doido. Eu sou horrível, Tiaz. Não é, não. Agora que eu lembrei que eu sou horrível, sabe? Não, eu não consegui acertar nenhum que... ataque. Não, não, isso não pode ter acontecido. Ai, eu desviei, pô. Sai,
Obrigada pela ação! É, você tá tendo um surto aí, Rafa. Isso eu tenho certeza. Agora tá 3-4, fofinho. E agora, qual vai ser sua próxima fruta? Vai ser a sombra. Oh my god, o Rafinha desbloqueou a nova fruta da sombra, galera. Come ela, fofinho. Oh my god, agora sim. Rafa, se eu ganhar essa batalha, a gente empata. A batalha começa em 3, 2, 1, começou. Espera, deixa o meu tormenta corvinal. Ah, então deixa o meu tempo meter também aumentar, né? Tá, já tá aqui, no máximo. Bora. Bora, Rafa. Festinha. Que começa nesse ataque machado, cara? Eu não gosto. Não, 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 não. Sai, vai. E acabou. Que a Tom. Que a Tom. Não, não peguei você nesse ataque. Festinha! Rafa ama a festinha, né, Rafa? Eu odeio esse ataque! Eu odeio tanto que eu quero que ele suma do jogo! Nossa, Rafa, não é pra tanto também, né, Pupi? Ai, não, não, não. É pra mim segurar o ataque. Ai, não, calma, porque metal tá tudo preto. Eu lembrei do meu combo, Dudu. Agora tu não resiste. Ah, não. Eu resisto sim. Rafinha, volta aqui. Espera, vida. Vida! Como que eu não acertei? Mano, eu não consigo acertar os ataques no Rafa. Nem eu. Não, você não consegue acertar os ataques no Rafa? Pera. Não, eu não consigo acertar os ataques em você. Tchau, tchau, Rafinha. Não, como que ele desviou? Cadê eu ele? Eu ativei a raça, cara. Mesmo ah, mano, acertar... para depois de... Toma! Tum! Ah, cara, esse jogo é muito bugado, eu teleportei. Mano, por que eu não consigo acertar você? Toma! Mano, eu não consigo nem te acertar, cara. Então imagina eu que você ainda tá com a metade da vida aqui. E eu tô com o É, Rafinha, deu ruim. Assim, galera, teve um empate. E o que importa é se divertir, né? Mas essas frutas novas do Sonho da Mamute estão muito top. Valeu, gente!